Alô, nação do Clube Sertão Caipira! Que alegria estar adentrando na sua casa, levando muita alegria, minha família do Brasil. Essa família que sabe dar valor na boa música, que sabe apreciar os bons artistas que adentram a sua casa. Que faz com que a união da música se torne uma vitória na vida do ser humano. Obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pela audiência de vocês. Fico muito feliz de estar adentrando a cada dia na casa de vocês para levar muita alegria, viu? Eu não canso. Agradeço a todos vocês que me acompanham na minha rede social, que ali a gente bate o papo, dentro das minhas limitações, porque aqui tem as dificuldades, mas faz com amor. Você pode ter certeza que eu posso responder, respondo com o maior amor. Falar nisso, o presidente do Sindicato Rural de Uberlândia, Thiago, grande Thiaguinho. O Thiaguinho, esse ano, junto com o Marquinho, junto com o pessoal da Paranaíba FM, está fazendo uma mega estrutura, está trazendo a Uberlândia um dos melhores casts sertanejos dos últimos tempos em Uberlândia. Eu fico feliz, Uberlândia é uma cidade desse porte, hoje está chegando no seu 1 milhão de habitantes, uma cidade formadora de opinião na música brasileira, não só na sertaneja, mas vários gêneros passaram por Uberlândia, aqui se despontaram. E a gente tem orgulho de fazer um pedacinho da parte da música. E o Camaro esse ano vem surpreendendo muito. A gente sabe das dificuldades, das limitações que anda acontecendo no show business e da falta de dinheiro que o povo brasileiro anda passando. Mas nem por isso o povo brasileiro deixa de aproveitar e de vivenciar a sua vida. Isso é bacana, você sabe que os momentos de alegria a gente tem que ter no coração. Então, que o Camaro traga muita alegria para muita gente. Parabéns, meu presidente do Sindicato Rural. E falar nisso, o Clube Sertão Caipira hoje vai bater um papo com esse menino muito especial. Esse menino que vem alcançando seus objetivos, através das suas composições, através das suas interpretações, ele que vem abrindo de sul, leste, oeste a norte do Brasil, ali batendo e tá chegando. Ele é Gabriel Gava, sangue bom! Menino, e aí, Gabriel, como seja bem-vindo ao Clube Sertão, cara. Obrigado, obrigado a vocês. E a estrada aí? Estrada é bom demais, né, cara? Estrada eu digo que é viciante. Viciante pra mim. Viciante, sabe? Né? É viciante porque a gente, quando começa a vivenciar e viver esse mundo de estrada, a gente não quer sair mais, não. Eu, quando vou passar 2 dias de férias, 4 dias de férias, se eu passar mais que 1 dia num lugar, eu fico doido na cabeça. Rapaz, o Gabriel falou uma coisa: a estrada parece que é uma energia que tem nela. Eu sei que a gente quer mais, sempre quer mais, é verdade. Mais. O artista, não é fácil pra vocês, sim, artista. Porque tem que estar com muita resistência. Claro que tem uns momentos que a gente chega a estressar pela rotina ser muito grande. Mas a gente sempre vive alegre pelo sentido do seguinte, a rotina sempre está mudando. É verdade. Sempre está trazendo algo novo, conhecendo pessoas diferentes. E as moças aparecem todo dia, moça bonita. Demais! Todo dia aparece com as luvinhas. Isso estimula a chegar. Aí fica bom, né? Vou falar uma coisa, esse tal de homem não é fraco, não. As mulheres também estão se tornando fortes, né? É, as mulheres estão mais fortes que os homens. Hoje as mulheres estão pondo os homens no bolso, são intelectuais, sabem do que quer, faz com consciência, tem essa filosofia bonita. Hoje a gente tem que bater palma para elas. Com certeza. Eu acho que o mundo se tornou muito igual e tudo. Quem seríamos nós? Rapaz, mas hoje eu estou dando muita alegria. Eu saí do aluguel, Gabo. Nossa, parei de pagar aluguel, é cara. Mesmo? É, eu não parei. Saí ainda não, cara. Eu consegui comprar meu jatinho hoje. É? É, eu comprei meu jatinho. Mas eu tô nessa tristeza. Onde eu vou chegar lá? Aquele bom brasileiro. Consegui sair do aluguel, gente. Obrigado, viu, Dilma? Você é tão bacana, viu? Saí, não vou mais fazer parte do aluguel, porque eu consegui comprar meu jatinho. Pouquinho do seu dinheiro veio pra mim, minha amiga, viu? Ei, bom, Gabriel. E aí, Gabriel, como é que é a vida sua? E aí, de Espírito Santo pro Brasil? Espírito Santo. A música sertaneja adentrava lá na época dos seus pais, seu avô, muito forte. Você ouviu muito? É onde a minha família se reside hoje, meus avós. Meu pai mora comigo em Goiânia, meu pai e minha mãe. Seu pai e sua mãe moram em Goiânia. E é no norte do Espírito Santo, é muito perto da Bahia, é 150 quilômetros da Bahia. Então o axé sempre foi muito presente lá. Nos litorais, enfim. E eu sempre gostei de sertanejo, sempre vivenciei isso 24 horas. Okay. Minha cidade, a cidade é muito pequena. Então eu vivia na fazenda de tio, de tia, e então a presença do sertanejo era muito forte. A gente fazia roda de viola. E qual a música assim, que um dia que você fez ela assim, que você cantou, você falou, eu quero seguir essa carreira. Uma música que você
do nada você passa e fala, não, eu quero ir atrás do meu sonho aí. A hora que despertou seu sonho. A primeira música que eu aprendi a tocar foi o Zezé de Camargo Luciano. Ô, Zezé! Você é minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem meu céu, meu pão de mel, meu bem querer. Ai, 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 esse amor é bom. Ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Ei, Zezé, a primeira que adentrou a sua vida? Essa. E nos momentos nada passava pra você ter uma dupla? Nada, e você, nada. E você sempre no solo, você... Eu imaginava que tinha uma coisa muito forte em mim quando eu cantava, eu me sentia muito feliz. Então... Você identificava com muito, você e não muito. Sentia necessidade. Eu nunca me identificava nada como cantar. Eu não, até capinar na roça que meu pai botava, eu nunca identifiquei com nada. Então, a música sempre foi muito presente em mim. Quando eu cantava, eu sentia uma felicidade muito grande. A sua saída de Vitória, você partiu para onde? Minas? Goiás? Eu parti para uma cidade próxima à minha cidade. Minha cidade era Boa Esperança. Parti para uma cidade próxima a 100 quilômetros, que era São Mateus. Eu comecei a trabalhar em bandas lá. Aí foi a hora que eu comecei a pegar experiência mesmo na música, né? As bandas trazem uma experiência tudo. Boa, né, cara? É, aí eu parti, comecei a cantar de tudo. Comecei a cantar de axé, de forró, de tudo. Aí dali, saindo dessa banda, eu montei uma dupla sertaneja. Era Fabiano e Gabriel na época. Aí essa dupla sertaneja deu muito certo, não, que o cara bebia mais que o Lady Pinga. Vai te lascar lá longe. Vai beber assim lá longe. Esse tal do álcool. Ô, homem que bebia, vou te falar um trem pra você. E outra coisa, ele bebia, acabava o show, ele me estranhava, acabou. Ele te estranhava. Falou assim, ó. Bom, viu? Foi bom hoje. Mas você, sei não. Eu falei, uai, tu tá me estranhando, é sério. O cara que pirava, dava certo. Não, eu tava achando que eu tava parecendo uma dupla de UFC já, né? Porque, sério, o cara me estranhava direto. Eu falei, ih, rapaz, acabou com o dado certo. Eu tive um amigo que não podia beber, que ele pegava uma faca e saía correndo atrás dos amigos, bicho. Ai, eu falava, que isso, cara é psicopata, bicho, é louco. Psicopata, né? Os caras são loucos. Ó, falar nisso, Gabriel Gaba aqui no Clube Sertão Caipira. Gente, não saia daí, não. Eu vou voltar com muito mais Gabriel aqui pra vocês. E tem muito mais bate-papo e muita moda bonita. O homem não é fraco, não. É Gabriel Gaba aqui no Clube Sertão Caipira. Construir ou precisa reformar, faça a coisa certa, aqui é seu lugar. Madeireira Triângulo, qualidade e tradição, tudo em madeiras pra sua construção. Madeiras sob medidas, portas e portais, eucalipto tratado, telhas e muito mais. Em Uberlândia, na Avenida João Naves de Ávila, 4725. Fones 3211-1171 e 3211-2088. Madeireira Triângulo. VMX Importados. As melhores e mais atuais grifes originais do mundo. Você encontra aqui.
MX Importados, os acessórios mais modernos do mundo fashion. Venha, conheça a nossa loja na rua Carmo Gifone 351, Vila Martins, loja 9. Alô, Juliano Rosa, potência, o Juliano aí que faz as tardes de Uberlândia e toda a região, e tá numa audiência maravilhosa, o seu filho que tá aqui fazendo aqui a produção junto com o Gabriel Moreira aqui, o Dieguinho, é o menino prodígio, né, menino prodígio, obrigado, viu, você, espírito de coração, pelo carinho, não saiu daí, né, a moda tá bonita, Gabriel Gava com esse bate-papo gostou. Como é que é essa geração nova, você que faz parte dessa geração, Gabriel, e vem enxergando o cenário, essa mudança tão bonita, que eu acho que é uma mudança positiva, né? Que vocês vêm abrindo as portas da música sertaneja, não só da música sertaneja. Hoje vocês fazem referência no gênero da música brasileira. Como é que é isso para você? Eu acho que o sertanejo mudou muito nos anos para cá, né? A gente tem essa concepção. E para mim é bom, para nós é bom, né? Porque eu digo como música popular brasileira, eu digo em geral, porque não se diz só a música popular brasileira, é do estilo popular brasileiro, não. Para mim a música popular brasileira não é só, é o funk, é o reggae, é o pop, é tudo. É o então, caipira. O brasileiro tem um tipo certo preconceito para essa situação. Tudo bem que hoje o sertanejo é muito grande, a população é maior. Mas quem gosta de rock não gosta do sertanejo. Uma bobagem, né? Uma bobagem. Eu acho isso bobeira, porque nós, pela cultura brasileira, o que a gente tem de música hoje, era pra gente gostar de tudo, né? Tem música que se diz que fala de sertanejo, tem música que fala de que é o mesmo estilo que o pop, que o rock. Tem música que são parecidas. Então, acho que tem que parar com essa linguagem de dizer, de falar, ah, eu curto certo tipo de estilo, mas eu não curto sertanejo. Tem preconceito, né? Eu conheci um grande amigo, a gente trabalhou junto, né, também, o Renato Carioca. E antes de eu trabalhar com o Renato Carioca, com o Jair, eu gostava muito de rock and roll. Uhum. Escutei muito Led Zeppelin, muito Frank Zappa. Eu também já escutei muito tudo. Muito U2, Pink Floyd, cara. Pô, é os gêneros do rock pesado. Sim. E trabalhei em rádio de rock pesado. Mas adentrando aí o Renato, o Jair, eu vim a despertar um pouquinho também do sertanejo, que o Renato era um roqueiro do Rio de Janeiro e tudo, uhum. Ele fez umas fusões bacanas, a gente veio despertar o sertanejo. Então eu acho que a cultura, falando a palavra certo, né, Gabriel? A cultura, ela tem muito a oferecer para nós consumidores. Muito. Eu acho que a pessoa que fala assim, quebra aquele paradigmo, né? Que eu acho que o brasileiro assim, é muito rico. É, eu vejo aqui no próprio canal de televisão, eu tenho acompanhado aqui uns programas de rock and roll, uns programas de metal. Pô, é gostoso, cara. Bacana. É uma linguagem intelectual, uma linguagem bonita. Eu acho que tudo que vem para acrescentar, eu acho com bacana. Certeza. Eu adoro pop, adoro rock, adoro isso. Eu escuto, quando eu saio diretamente, eu saio um pouco do meu cotidiano, eu sempre escuto, procuro escutar rock. Os eletrônicos, tudo, né? Tudo, eu gosto. Vai para as festas porque é o seguinte, tem vários estilos que pode acrescentar para o meu trabalho. Lógico. Não é isso? Parabéns. Ou o cara tá tocando funk lá, mas tem uma coisa lá que me agrada, que eu posso trazer pro meu trabalho. Isso é bacana. Por isso legal. Eu cuido dessa geração de vocês, que vocês não têm muito barrismo. Uhum. Vocês são pessoas que não são frustradas. Eu já falo assim, eu falo assim, eu gosto de entrevistar a juventude pelo seguinte, pô, no meu cast já passou todos os artistas, uhum, grandes, todo mundo. E eu sou uma pessoa que a pessoa se tornou profissional a respeito. Porque a palavra profissional é que está trabalhando. Sim. A gente tem que respeitar. Então, eu curto vocês porque vocês não são frustrados. Vocês não cobiçam o trabalho de ninguém. Eu estou falando vocês intérpretes, uhum, cantores. Não estou falando a retaguarda que fica por trás. Mas os cantores e os compositores respeitam muito a irmandade. Que vocês, eu vejo a confraternizações de sim, vocês, vocês encontram, eu acho aquilo muito bonito. Isso é bacana. Aí atrás de vocês vem a ganância pelo poder, que faz parte. Que isso é em qualquer lugar, seja na padaria, sem desmerecer os donos de padaria, porque são muito profissionais também. Mas a concorrência existe muito, porque antigamente tinha muita toda padaria, né? Depois foi muito posto de gasolina. É. Agora é muita farmácia. Farmácia. Eu não sei onde tem tanto doente para consumir tanto remédio nessas farmácias. Gente do céu, eu não quero passar mais na porta de farmácia. Não faça isso comigo mais. Pelo amor de Deus, eu nunca vi. Parece que virou...
tá mais que picolé. Você lembra quando tinha carrinho de picolé? Senhora. Agora é farmácia, meu amigo. Daqui a pouco eles vão fazer a farmácia móvel. Farmácia móvel. Mas já tem o disque já, ué. Já tem o disque. Já tem o não, disque mas daqui a pouco vai parar um carro que te fornece. Nunca vi, que loucura. Mas tudo bem, não quero mais passar aí pra comprar remédio. Ô, Gabriel, me conta uma coisa. Qual que foi a música sua que despontou pro Brasil? Que o Brasil te encantou, que você sentiu uma energia, você falou, puxa vida, obrigado. Que foi a sua recepção, o seu cartão postal pro Brasil? Ah, foi a Fiorino, né? Foi Fiorino, a Fiorino tocou morto. Né? Tocou no Brasil inteiro, na verdade eu não acreditava muito, né? Eu quando lancei a Fiorino, na verdade a história da Fiorino é verídica. Ela é verídica? É verídica. Na minha cidade lá tinha um amigo meu que ele tinha uma Fiorino. Nós saímos pra balada, mas só que as mulheres queriam entrar de jeito nenhum na balada. Nós era até bonitinho, sabe? Assim, lá dentro da balada as mulheres gamavam em nós, mas quando pra sair, falou, não, vamos sair com nós. E aí, tá vendo? Quando chegava lá, metia chavando na Fiorino pra abrir a bicha, a menina falou assim, é, aí não tá... eu não vou entrar nesse trem, não. Tá vendo? Aí, ó, e veio da composição, mas aí, ó. Isso sério. É, aí, ó, é a interpretação, é a composição. Justamente. Buscando a original. Vamos fazer a Fiorino vamos, pra matar fazer. A saudade. Pra, ó, lá. Meninas, não desmereça a Fiorino. Gabriel Gava fez com que a Fiorino se tornasse eu tenho mais do que o Camaro amarelo, hein? É, eu tenho a Fiorino até hoje, viu? Ninguém gente. Quis comprar a Fiorino. Ninguém, Camaro, tô pagando ela até hoje, tá no financiamento, hein? De lã de roupa é fácil, é mole, é lindo. Quero ver jogar a gata no fundo da Fiorino. De lã de roupa é fácil, é mole, é lindo. Quero ver jogar a gata no fundo. Motor 1.6 bebendo igual um pagodinho. Peguei na fina, os donos nem sabem que eu tô curtindo. Coneta tá torando, grave empurrando. Tweet balanceando, as meninas chegando. E quer dançar, vem pra cá, vem, vem. Me queima tudo, que Gabriel Gava tá chegando junto. Quer dançar, vem pra cá, vem, vem. Me queima tudo, que Gabriel Gava tá chegando junto. Se a coisa fica quente, meu amor, não se esquece. Que lá no fundo tem quem? Uma colchonete. Se a coisa fica quente, meu amor, não se esquece. Que lá no fundo tem uma colchonete. De lã de roupa é fácil, é mole, é lindo. Quero ver jogar a gata no fundo da Fiorino. De lã de roupa é fácil, é mole, é lindo. Quero ver tirar essa onda andando de Fiorino. Eu vou suave na nave, e assim nada me para. Eu vou tranquilo sem grilo dentro do meu Gran Vitara. Eu vou suave na nave, e assim nada me para. Eu vou tranquilo sem grilo dentro do meu Gran Vitara. Apesar de intangível, seguro é a única forma de garantir seu patrimônio. A Master Brasil Seguros é uma empresa há 15 anos no mercado, especializada em seguros empresariais e RC Eventos. Associada ao conhecimento administrativo, contábil, jurídico empresarial e gerenciamento de risco. Em RC Eventos temos como nosso principal objetivo assegurar os riscos financeiros e comodidade antes, durante e depois de seu evento. Master Brasil Seguros, postura ética e maior agilidade na indenização com eficiência. Triângulo Tintas, uma empresa inovadora voltada para produtos na linha automotiva, imobiliária e industrial, com qualidade e tradição para melhor atendê-lo. Há 23 anos no mercado. Triângulo Tintas tem o melhor preço de Uberlândia e região. E você tem nas mãos uma infinidade de cores. Valorize sua pintura. Venha para Triângulo Tintas. Avenida José Fonseca e Silva, 306, Dona Zumira. Fernando Vilela, 940 e Vasconcelos Costa, 197. Fone 3255-1188. Triângulo Tintas. Gente boa, família boa. E meu amigo, você tá chonado aí, é? Tá tomando uma saudável aí com a sua amiga, com a sua compadre, com a sua comadre. E nós aqui levando alegria para vocês. Fala aí, alegria. Alegria, todos nós, todos os dias a gente busca. E tem as passagens das nossas vidas que não são fáceis.
passagem como homem, como pai de família, como profissionais e como amigo. E o Gabriel Gava era um amigo do Cristiano Araújo, amigo de andar em Goiânia junto, de compor, até de andar, de bater papo, de tudo. Uhum. A perca foi difícil para você e os demais ali que conviviam com o Cristiano. Como que foi essa homenagem bonita, essa composição que você fez? Teve a participação do Lucas Luco. Gustavo Israel. Gustavo Israel. Eu vi nos bastidores, quando você compôs, os meninos viram e todo mundo emocionou e fez essa homenagem. Como é que essa música tocou para você mandar essa mensagem? Porque é uma mensagem que você mandou pro seu amigo lá em cima. Porque ele tá aí curtindo nós, amigão, amigo não abandona, né? Tá lá olhando nós, né? Essa música eu tava na fazenda compondo com alguns amigos, era na terça-feira, né? E na terça-feira de madrugada veio a fatalidade acontecer, né? E eu já se desloquei para a cidade, chegando no velório, cheguei umas 8 horas da noite no velório. Eu não fiquei nem 10 minutos lá, pela situação, eu tava muito triste, né? E fui embora, e na madrugada todo mundo foi dormir, e eu, um amigo meu sentado lá na sala lá, e me vinha direto mensagem na cabeça. Eu falei, cara, eu preciso escrever alguma coisa, preciso transmitir alguma coisa. Peguei a caneta e o papel e comecei a escrever. Com coisa de 15 minutos a música já estava pronta. Já tinha feito a melodia aqui. Olha aí. Já gravei no telefone e mandei no WhatsApp para os meninos, que é o grupo de artistas que a gente tem, de cantores. Vocês têm na turma ali, todo e dia. Eu mandei e todo mundo já começou. Que isso, que música é essa? Vamos gravar essa música todo mundo junto, vamos lançar ela. E fazer essa homenagem a ele. Falei, cara, nada mais, nada justo que é que a gente pode fazer. Mandou uma mensagem bonita pro irmão de vocês, que nem era amigo, né? Era irmão, né? Justamente, então, né? Irmão, parceiro de trabalho, né? Isso. É um cara que a gente admirava muito, não só pela pessoa que ele era, mas também pelo profissional que ele era também. Um cara que se despontava aí. Era uma moça, aí, né? De educação. Justamente. Vamos então, fazer ela então, vamos, Gabriel. Vamos fazer ela aí, que vamos mostrar um pouquinho dela pra vocês. Né? Entrei em estado de choque, quase que perdi você. Sei que acidentes são fatais, fatalidade mesmo é nunca mais te ver. Já não faz nenhum sentido essa vida sem você. Logo eu que te escolhi pra eternidade, eternamente viverei sempre ao lado seu. Estou imaginando você me esperando, linda no altar. Chegar pra nossa surpresa, hoje nossa igreja é aqui no céu e Deus vai celebrar o nosso casamento, nosso amor eterno. Só que dessa vez a noiva quem chegou primeiro, fiquei pra avisar o mundo inteiro. Que sobrou daqueles destroços foi essa aliança no meu bolso. Me dê a sua mão. A única coisa que sobrou daqueles destroços foi essa aliança no meu bolso. Gente, e a Lana, né? Que fusão, que coisa maravilhosa. É uma história muito bacana, né? Eu não vi pela história trágica, né? De pelo acontecido, pelo acidente. Eu acho que eu vi pela história de amor, né? O amor deles, né? Era bonito. Ele levava ela pra todos lados. Sim. Poucos artistas acompanham. E ela novinha, ele adorava levar ela pra fora. Levou pra esse turnê da Europa. Bonito, bonito. Falar nisso, coisas boas. E a nossa música de trabalho, Gabriel? Minha música nova de trabalho, O Problema é Seu. Uma música bem bacana, bem alto astral aí pra tocar na noite. Tá rodando pra caramba, tá rodando, fazendo pé na estrada. Aí, isso. Aceitação da galera tá muito bonita. Muito, muito boa, muito boa. Composição sua? Composição de amigo meu, de amigo seu meu. Seu amigo. Eu pretendo lançar o CD, acho que daqui um mês e meio. E essa música vai estar dentro do CD. Que legal. Eu acho que lá pra novembro, outubro também eu gravo um próximo DVD. Lá na minha cidade. Na minha cidade não, lá na capital, que é Vitória. Capital, Vitória.
E tamo aí. Vamos fazer ela, então. Vamos fazer? Vamos mostrar uma música nova de Gabriel Gava aí, que tá tocando em todo o Brasil, tá mexendo aí com a turma toda, hein? É Gabriel Gava aí, hein? Na mente de vocês, hein? É só o celular tocar, já posso imaginar o que aconteceu. Outra vez seu amor te deixou, seu salvador sou eu. É só falta carinho, você procura o meu colo pra te consolar. Uma segunda opção pode procurar, eu sempre estive aqui pra te receber. E você, como sempre me humilhando, bateu tristeza, tá ligando, tá querendo meu amor. Pega aí o localizador e procura na balada. Eu tô curtindo com os baldinhos de gelada. Se tá sozinha, se bateu a solidão, problema é seu, problema é seu. Se é um colo que você quer, esquece o meu. Me procura na balada. Eu tô curtindo com os baldinhos de gelada. Se tá sozinha, se bateu a solidão, problema é seu, problema é seu. Se é um colo que você quer, esquece o meu. Me procura na balada. Alô, modão bonito, hein? Boa. Ei, coisa bonita. Toninho, obrigado aí, Bruno. Obrigado, Divulgação Minas aí, acompanhando Gabriel Gava aí na pé da estrada, cuidando da assessoria dele aí. Parabéns aí pra vocês. E mais uma vez aí, Gabriel, obrigado de coração. Muito Vamos obrigado. Vamos deixar aí pro pessoal de casa, suas redes sociais, seu contato aí pra quem merece, né? O menino aqui é agressivo, hein? O sistema é bruto. Tem o meu site, gabrielgavagg.com.br. Tem meu Instagram também, que é Gabriel Gava Oficial. Tem esse tal de Snapchat agora, que o trem tá bombando. Você viu como é? É. Bicho, parece chiclete, né? Taf. Gabriel Gava GG também. Lá no site também tem todas as informações. Coisa bonita. Gabriel, obrigado aí pelo carinho. Obrigado a você. Por você estar aqui na família do Clube Sertão Caipira, em nome da minha família, da minha equipe. Todo sucesso pra você. Obrigado, que o homem possa te abençoar e cuidar de você aí. Nesse mundão que é um mundão de muita loucura. É verdade. Obrigado a vocês. Um beijo especial a todos aí, viu, gente? Ó, beijão. Valeu, gente. Obrigado de coração pelo carinho, pela audiência. Um beijo no coração. A semana que vem tem muito mais aqui no Clube Sertão Caipira. Valeu, Brasil! Valeu, Goiânia! Aô, caboclo!